Olá, Nenê. Olá, Nenê. Nós estamos em Fortaleza, primeira piscina que o Léo vai entrar, é. Né, Léo? Nada mais, nada menos que o Aquaville. Ai, que gostoso! Que delícia, Léo! Tá aqui em Fortaleza, na verdade, na cidade de Aquiraz, que é o Beach Park. A gente tá hospedado aqui no Aquaville. E a gente veio passar esse final de semana com nossos amigos Betinho, Net, Bento e conhecer a Ana, a nova integrante aqui da família. E viemos também trazer aqui o Leozinho para eles conhecerem. Olha lá. Esse é o Léo. A gente saiu de Caraguá na quarta, vamos pra Jacareí. Jacareí a gente veio pra São Paulo no aeroporto. A gente saiu de São Paulo ontem, chegamos em Fortaleza. A gente tá hospedado aqui no Aquaville. Ontem a gente foi no Coco Bambu, lugar muito legal. Foi o primeiro dia, a gente tava um pouco cansado, né? Do voo, de tudo. E hoje, sexta-feira, vou aproveitar o dia de hoje. O meninão já entrou na piscina e hoje ele vai ter o primeiro contato dele com a água do mar. Leozinho, ai que coisa mais gostosa! Leo, Leozinho. Yeah.
estrutura que eu montei, ó, pra pegar esse time-lapse, ó. E é com esse vídeo aqui de timelapse que eu tô fazendo que eu fecho esse vídeo de Fortaleza 2022. Primeira viagem de avião do Léo. Primeira vez que ele entra numa piscina, primeira vez que ele entra no mar. A gente só tem a agradecer aí a Nete, Betinho, são irmãos aí que a vida nos deu. Viemos pra cá, a gente se encontrou, né? Unimos as famílias aí e a gente só tem a agradecer. Betinho, Nete, muito obrigado mesmo, vocês são espetaculares. Obrigado por tudo aí, por nos receber aqui com tanto carinho. Ficamos aqui, ó, Aquaville, e foi sensacional. Agora esperamos vocês em São Paulo lá, e vamos que vamos. Fiquem com Deus. Valeu, galera, até mais.